smuove, la cosa movimenta Milo, che sei molto mai che io da zio, e chi entra in rotina, a situações de lucro esperto, que sei muito mais milhões, e milhões, gosto de ser dos quatro, é, ninguém entende, confuso tá, mas se fosse fácil, não era gente, musicamente, mano e mulher, disfarce. Gosto de ser dos quatro, é, ninguém entende, confuso tá, mas se fosse fácil, não era gente, musicamente, eu moro, mulher, musicamente. Eu de salsa, que não pode citar, tá ligado? Daquele jeito. Caralho, o Godão explode funk. Daqui a pouco as mina tá me dizendo com a coaba com uísque. Daqui a pouco as mina tá me dizendo com a coaba com uísque, viado. Cê é louco, cachorro? As mina não aguentam, não, caralho. A conta movimenta milhões, que gere muito mais que ocasiões, e que entre rotina, as situações de lucro esperto, que gere muito mais milhões, e milhões, gosto de ser dos quatro, é, ninguém entende, confuso tá, mas se fosse fácil, não era gente, musicamente, homem e mulher, disfarce. Gosto de ser dos quatro, é, ninguém entende, confuso tá, mas se fosse fácil, não era gente, musicamente, demora, mulher, musicamente. Eu de salsa, que não pode citar, tá ligado? Daquele jeito. É os 4 M, são 4 meta. Cada um tem a sua. Identifica a sua.